Fala galera, muito bem, tô com a vocês e vai jogar uma partida de Free Fire. E já são 12h11 e eu vou jogar uma partida de Free Fire. Né? Gente, eu vou jogar uma partida. Eu não sou muito boa, gente, tá bom? Eu vou jogar uma partidinha só bem rápida, só pra não gerar, ok? E eu vou postar lá no Insta uma enquete pra vocês, ok? Então vou lá, me segue. Gente, vai, entra logo. Olha a minha roupinha, tô camisa. Eu não sabia, não.
meio chato. Segue no YouTube, viu, gente? É pra ti, né? Ah, morreu, bora. Tá morrendo. Deixa eu chamar esse cara aqui. Chama ele. Gente, eu vou cair. Tá ok. Gente, a internet tá muito ruim. Eu não tinha como gravar pra vocês na internet daquele jeito, né? Então, eu preferi.